Muito bem, senhoras e senhores, vamos para a luta principal da noite do Gladiator Combat Fight 53. E as emoções desse confronto começam assim, pois, da cidade de Londrina, Paraná, sua equipe, David Silveira, HJJT, 28 lutas, 10 vitórias, 18 derrotas, 34 anos de idade, peso pesado, senhoras e senhores, este é o guerreiro Eli Hidjão Hengue! Seu adversário para este confronto está no corner vermelho, da cidade de Sorocaba, São Paulo. Sua equipe, American Top Team, 40 lutas, 26 vitórias, 16 derrotas, 40 anos de idade, senhoras e senhores, este é o guerreiro Fábio Maldonado, Caipira de Aço! Senhoras e senhores, a árbitra desse confronto, indicada várias vezes para o prêmio Oswaldo Paquetá como melhor árbitra do Brasil, aonde já ganhou esse título, Shariana Gambale. Main event. Previsão de 3 rounds de 5 minutos. Rogério, vou comentar aqui no ar uma coisa que eu comentei com você para ficar gravado também. Essa semana eu vi muita gente falando que o Josafá estava postando besteira quando ele postou o pôster do Thiago Tavares e do Maldonado. E agora? É o Zante. Será que é besteira ainda? Não, isso aí é o Zante. É os que torcem conta, tá aí, ó. Josafá mais uma vez entregou um evento para nós excelente. Só luta top. E vamos agora para a luta principal da noite. E o Caipira de Aço, ó, aquilo que eu falei, ele entra com uma boa pancada, o Eli. Mas Maldonado, né, um bom pugilista, né, se mantém na guarda, se mantém estudando o atleta ali. E ele entrou com uma música que eu acredito que nesse momento da carreira dele quer dizer muito para ele, né? Que é Atente Outra Vez, né? Sim. Olha, já entra com o jabzinho trabalhando por dentro da guarda do Eli. Ele tenta... Tenta não, né? Leva pro chão. Tá bem com a base boa já. Sim, já fechando a mão no pescoço ali. Problemas de atleta nesse peso para manter... A posição é complicado. E cansa muito também, muito cansa fácil. Bastante. Vamos ver como é que o Indião tá, se o Indião tá bem preparado. O Maldonado golpe, já começando, pesado. Vai começar a se preparar, só vai ter uma garantia de segurança dessa mão direita do Indião, vai começar a subir já. Já subiu. Vai tentar novamente agora. O Maldonado abre bem a base, trabalha essas cotoveladas no pé da orelha ali, né? Traz um grande incômodo. A mão começou a escapar já do Indião. Boa, começou upper. A sentir um pouco. Bom upper. O Indião já nem está fazendo a pegada correta na cintura já. Maldonado usando toda a experiência de toda a sua carreira, de uma vida toda. Bem tranquilo. Mais de 22 lutas de boxe profissional invicto. 21 lutas por nocaute. É um excelente boxeador. Olha, agora fechou bem a guarda ali, tomando um cruzado em cima da guarda. Bom jab novamente por dentro. Ele trabalhou já 2, 3 vezes esse jab e os jabs estão entrando limpo. Mais uma vez um jab. Indião já sentiu, né, esse jab ali, né? Olha. Boa sequência. Sentiu, hein? Maldonado provavelmente agora vai fazer esse trabalho agora de entrar, sair, trabalhar a linha de cintura. Pelo menos é que ele sempre gostou de fazer. Contrapartida, o Indião já tentando esgrimar, tentando sair dali de qualquer jeito, sem técnica. É um perigo sair dali, hein? Sair desse jeito é um perigo. Ali sai, pode sempre sobrar uma mão, hein? Sai se abrindo, sai. Olha aí, ó. Tá entrando os golpes. E Maldonado tá batendo sem dó, olha, hein? Sem culpa nenhuma. Olha, a mão tá entrando e o Índio tá acusando, ele tá sentindo. Bom golpe na região da cintura ali, né? Começou. Eu sempre falo que gordo não tem cintura, né? Gordo só tem barriga. Mas, né, trabalhando vários golpes ali na região de cintura. Pessoal, essa passagem aí, agora fechou a guarda. É. Vai ter que repor esgrimar o Indião. E... Maldonado trabalhando golpes contundentes, tá fortes, né? Mostrando que o Caipira de Aço tá com tudo. A árbitra redireciona os atletas ali ao centro do octógono por falta de combatividade.
adverte o Maldonado, porque ele tentou segurar na grade para evitar a queda, mas não caiu, né? Conseguiu manter o pé. Agora novamente, ele sentiu essa mão agora, entrando agora. Olha, o Maldonado, se ele não se proteger, vai acabar a luta. Vai acabar a luta, vai acabar a luta. Vai acabar. E tá aí, final de luta. Fábio, Caipira de Aço, Maldonado. Mais uma pro cartel desse grande atleta, que representou muito bem sempre o Brasil, fora do Brasil, né, na Europa, nos Estados Unidos, aonde ele lutou, ele sempre representou muito bem. Ele e o Thiago Tavares, ali, dois grandes representantes do MMA nacional hoje, travando duas incríveis vitórias nesse evento, o Gladiator Combat Fight de número 53, onde o Josafá Liberal está de parabéns pelo grande evento e o grande card que fechou. Excelente evento, está de parabéns toda a equipe, todo o card, entregaram excelentes lutas hoje. E Thiago Tavares, parabéns, que alegria ver o Thiago lutando novamente, Maldonado e todos esses atletas que estão despontando agora no cenário do MMA. Agora aguardando o posicionamento do nosso amigo Júnior Furtoso para o anúncio da vitória, último resultado do Gladiator Combat Fight número 53. Fábio, Júnior Furtoso, é com você, meu amigo. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial desse confronto. Aos 3 minutos e 32 segundos do primeiro round, a árbitra central desse confronto, Oxariana Gambale, interrompe a peleja e declara vencedor do Main Event da noite, por nocaute técnico, o atleta Fábio Maldonado! A todos que acompanharam pela transmissão, o Gladiator Combat Fight 53, o nosso muito obrigado! Uma boa noite a todos e até a próxima. Até a próxima, pessoal. Deus abençoe todos vocês e um bom final de semana.